bem-vindos de volta ao canal. Pra quem não me conhece, meu nome é Eduardo Freitas. Esse aqui é um quadro novo desenvolvido por um brother que trabalha comigo, pelo Luciano, que é Dudu Responde, né? Dudu tira as suas dúvidas, porque tem muito aqui embaixo nos comentários, tanto aqui quanto no meu Instagram. Se tu não segue meu Instagram, tá aqui em cima pra tu seguir. E como eu te falei, como eu falo sempre pra vocês, né? Esse é um canal de interação entre a gente, que eu tô aqui pra tirar suas dúvidas, tô aqui pra ensinar o bodyboard. Então a gente criou esse quadro todas as quartas-feiras. Eu vou tentar fazer aqui um Dudu Responde. Vocês mandam as dúvidas de vocês e eu tento aqui minimizá-las, tá bom? A primeira dúvida é de um brother chamado Cauã. É isso, Luciano? Isso, Cauã Marinho. Então vamos lá, qual a dúvida do Cauã Marinho? Dudu, me dá umas dicas aí, porque vou competir e vai ser a minha primeira competição. Cauã, não te cobra muito, cara. Afinal de contas, esse esporte aqui é pra gente se divertir, né? Se tu já vai competir, é porque tu já tá num nívelzinho assim, né? Que tu já tá ali nas manobrinhas e tal. Eu te aconselho a fazer o que tu faz diariamente ou semanalmente, que é os teus treinos, né? As manobras que tu faz. Eu te aconselho isso. Faz uma leiturinha do mar, vê ali o que ele tá te pedindo naquele momento. E olha, você vai ficar nervoso, é fato. Quando você colocar a like da competição, seu coração vai pular pela boca. Mas assim, tu tenta controlar isso e tenta só falar assim: caramba, eu tô aqui pra me divertir nesses próximos 15, 20 minutos. Tô com os brothers aqui na bateria e vou fazer o que eu sei fazer, que é surfar, né? Vou lá dar meu 360, meu rolo. Se passar, massa. Se não passar, tu se divertiu, cara. Afinal de contas, o resumo desse esporte é isso, né? Diversão. Valeu, Cauã. Espero ter tirado tua dúvida aí. Segunda pergunta é do Eric Silva. Te vi aqui no Icaraí, mano. Queria tirar uma foto com você, mas você tava saindo. Então, Eric, e todos vocês que me veem em qualquer lugar daqui no Icaraí ou qualquer lugar do Brasil, não hesitem em falar comigo. Do mesmo jeito que eu sou aqui, esse bicho só é desse jeito no canal, passei por ele, ele é maior. Mentira, eu sou igual em todo canto. Quem me conhece sabe, comenta aí quem me conhece, pra galera ver que eu não tô mentindo. Então, se tu me vê em qualquer lugar, pode vir falar comigo, pode tirar foto. Nunca na minha vida eu vou negar alguma coisa pra vocês. Eu sou desse jeito mesmo. E, pô, Eric, da próxima vez que você me vê, fala: Dudu, foto, é nóis aqui, sem ela. A próxima pergunta, Luciano. Do Coronel. Eduardo, mano, me dá uma dica aí de furar a onda de bodyboard. Fui furar no outside e a onda me levou junto. Me dá uma dica aí. Pronto, Coronel. É. Coronel. Coronel, eu acho que até te respondi no YouTube isso, né? Vou deixar o link aqui na descrição, Coronel, pra você. Já deve ter visto esse vídeo, inclusive, mas veja novamente. E a dica que eu posso te dar é assim, que se a onda for muito forte, eu vou voltar, o Luciano vai voltar, a Clara vai voltar, a mulher do Luciano vai voltar, todo mundo vai voltar pra trás na hora dessa furada. Se a onda for forte, não tem como. Ai, Dudu, meu primo, ele fula igual um submarino. Volta! Agora, normalmente, eu tento empurrar a prancha um pouco mais fundo quando a onda é forte, tá? Um pouco mais fundo, uso o peso dos meus ombros ali pra fazer aquele movimento e me ajudar a dele. Assim que eu sinto que a parte mais forte passou, eu faço um procedimento de subida, né? Que é liberar a prancha pra cima e ir ali tentando minimizar a volta. Pra mim dá certo, Coronel. Eu sei pra você, também não sei qual é o tamanho do mar que você tá surfando aí no seu lugar. Mas dessa forma minimiza esse retorno. Sempre tem, existe, é meio que normal isso, tá bom? Espero ter tirado tua dúvida, Coronel. Everton Souza, e aí, como faço pra ter aula? Everton Souza, se você for aqui, morador aqui do Ceará, me procura no Instagram. Novamente, meu Instagram tá aqui em cima. Se tu não me segue ainda, vai lá, tira tuas dúvidas. Tudo que tu quer saber, eu respondo lá no direct, tá bom? É, mas de qualquer forma, entra em contato comigo lá, que lá eu te passo os pacotes que a F-Coach oferece. Pacote em grupo, pacote individual, pacote de 4 aulas ou uma aula só. Por lá a gente fecha esse negócio de aulas. Ficou claro aí pra você, Everton? Espero que sim. A pergunta do Gabriel. Salve, sou body surf há 6 anos, tô querendo experimentar o bodyboard. Qual marca de prancha você me indicaria? Pronto, eu também sou body surfer, tá? Mas assim, se tu é body surfer e tá querendo iniciar no bodyboard, tá vindo dali do zero, eu nem vou assim chegar a te indicar uma marca específica pra tu começar nisso. É qualquer bodyboard pra iniciante, pra amador, profissional, qualquer bodyboard serve pra gente começar. No seu caso, você já deve ter uma leitura do mar, já deve ter uma leitura da onda, seria interessante você pegar um bodyboard amador. Assim, não aqueles extreme, não aqueles bodyboard para iniciante, mas um bodyboard já amador, com um blocozinho mais impermeável e tudo, porque você vai botar pressão ali para ficar na parede, né? Você já deve ter essa manha. Você vai pegar ali alguns tutoriais com alguém ou com os vídeos da F-Coach e vai aprender a fazer isso, tá? Então uma marca específica eu não vou te indicar, até porque não precisa, mas qualquer
bodyboard amador para você começar, tá ótimo. Próxima pergunta. Luciana Ferreira. Ensina a fazer leste de cadastro? Luciana? Luciana, vou te ensinar a fazer um leste de cadastro. Eu ensinei, tem um vídeo aqui. Vou deixar também o link aqui na descrição. É um vídeo sobre leste de nadadeira, que eu falo quais são os melhores, quais que a gente deve usar, e falo também qual que eu uso, que é o de cadastro. Mas eu vou te ensinar aqui right now. Só um minuto. Então, Luciana, fui buscar o cadastro. Sobre isso você tá falando, né? Fazer um leste disso aqui, não é isso? Fui buscar a nadadeira, né? Então, já deixo a dica aqui que tenho essa nadadeira aqui pra vender. É a Revo, tô usando ela atualmente, muito boa. E vou te ensinar aqui, Luciana, como é que a gente faz. A gente pega o cadastro, dobra ele ao meio. Dá pra ver aí, Luciana? Passa pela liga de trás. Puxa ele pra... Faz um tipo um... Prende ele na liga. Daí bem aqui nessa partezinha aqui, ó, dá pra ver? Essa partezinha aqui onde os dois cordões se encontram, você pega uma das pontas e dá um nó ali, rapidinho. Deixa eu dar aqui. Eu nunca fiz isso pendurado não, tá, Luciano? Eu sempre faço no chão, mas tudo bem. Dei um nó ali, pronto. Tá aqui, tô na nadadeira, daqui tá fixo. E essa parte aqui, quando você calçar a nadadeira, você dá um nozinho dessa forma aqui na sua canela, na sua perna. Aquele nozinho de pescador. Fica essa bolinha aqui que seu pé fica dentro e você calça por aqui. Perfeito? Direito a dúvida, Luciana? Acho que eu tenho ideia. Pergunta do Jean. Edu, me ajuda, irmão. Quando eu desço uma onda grande, minha prancha desliza para frente. Eu não consigo controlar. No que estou errando? O que faço para conseguir voltar para a onda? Eu não sei se você sabe, Jean, mas a sua nadadeira, ela é a composição do seu bodyboard. Então, o que eu vou te ensinar aqui agora, eu também tenho um vídeo aqui no canal falando disso, eu também vou deixar o link na descrição desse vídeo aqui. E já que eu acabei de tirar a dúvida da Luciana com a nadadeira ainda está aqui, eu vou pegar, Jean, pra te mostrar uma coisa. Vou te mostrar, Jean, que isso aqui da tua nadadeira, essas partes aqui levantadas, a gente chama de quilha. E essa quilha não tá aqui só pra dizer que a nadadeira é bonita não, gente. Ela tá aqui pra te segurar na onda, pra tu não desgarrar, pra tu não fazer isso que tu tá fazendo. Então, as tuas pernas e o teu pé são responsáveis por te garantir na onda ali, por te segurar na parede da onda quando a onda é muito grande, muito forte. Se você não tiver com os pés, principalmente o pé da onda, o pé, por exemplo, eu desci pra esquerda, meu pé esquerdo tá na onda. Se ele não tiver, eu vou desgarrar. Vou sair de lado, vou sair de banda, eu vou em direção à praia que nem dando um cavalo de pau de carro. Isso é o motivo por tu tá desgarrando. Ah, Dudu, sei lá, meu pé tá na água, eu continuo desgarrando, hein? Tira, Gia! Isso aqui te segura mesmo, tá bom? É tuas quilhas, isso aqui é tua quilha. Se liga nesse vídeo aqui que eu coloquei aqui embaixo, na descrição, que tu vai entender melhor o que eu tô tentando te passar aqui. Galera, espero que vocês tenham gostado desse novo quadro aqui no canal. Dudu Responde, Dudu Tira Dúvidas, eu nem sei como... Dudu Responde. O nome vai ser Dudu Responde. Esse é o primeiro vídeo, essa é a primeira quarta-feira dessa série. Então, todas as dúvidas que vocês tiverem, no que diz respeito à minha pessoa, à minha carreira, à minha trajetória e principalmente o bodyboard, eu tô aqui pra tirá-las, tá bom? Fico agradecido pelas perguntas de vocês, agradeço muito pelo carinho. Peço aqui encarecidamente que vocês se inscrevam nesse canal, porque esse canal tá aqui pra somar com vocês, que vocês ajudem a divulgar esse trabalho, que eu me amarro em fazer muito, mega. Tô com uma equipe maravilhosa que também se amarra nesse tipo de trabalho, valeu? Fica com a gente aqui no channel. Nós estamos aqui para somar nessa bagaça. Let's go, do that!